que bom ver você de novo, Spylow. Aquela feiticeira malvada louvou os planos do foguete do professor. E eu estou em uma... Thank you.
Parece que você vai ter que usar este canhão para atravessar. Acho que estou vendo um ovo atrás de você, mas está fora de alcance. Vai ter que fazer o ca... Thank you.
cuidado com a lava. Ela... Parece que a feiticeira já usou os planos pla... Tinha no foguete. Se você vira o Randall, fala pra ele que eu voltei pelo lago noturno pra ter um...
Oh-oh. Você vai ter que usar esse fortalecedor de combo pra eliminar esses dragões. Oh, você...